TV Boca do Povo se encontra aqui agora, no Santuário do Senhor Bom Jesus, na cidade de Manhumirim, no leste de Minas Gerais, onde nós vamos falar com o Superior Geral dos Sacramentinos de Nossa Senhora, Padre José Raimundo, e também com o pároco da cidade de Manhumirim, Padre Marcos Alencar. Eles vão falar para a gente qual a ligação da Santa Dulce dos Pobres com a cidade de Manhumirim e com este altar. Aqui do Santuário do Senhor Bom Jesus. Vamos acompanhar a matéria. A irmã Dulce nasceu de uma família de classe média na capital baiana, Salvador. Como sol. Em 26 de maio de 1914, nasce Maria Rita de Souza Brito Lopes Pontes, a rua São José de Baixo, número 36, no bairro do Barbalho, na freguesia de Santo Antônio, Além do Carmo, cidade de Salvador, Bahia, Brasil. Filha do cirurgião dentista Dr. Augusto Lopes Pontes e Dona Dulce Maria de Souza Brito Lopes Pontes. Inclusive, seu pai era dentista e professor na Universidade Federal e perdeu a mãe muito cedo, aos 7 anos. Mas logo aos 13 anos ela já a acolhia, recolhia os mendigos, pessoas pobres, na sua casa. Em 1933, aos 15 de janeiro, faz a profissão de terceira franciscana, recebendo o nome de Irmã Lúcia. Em 13 de agosto, recebe o hábito das Irmãs Missionárias da Imaculada Conceição da Mãe de Deus. Em homenagem à mãe, recebe o nome de Irmã Dulce. Então, sua família bem cedo foi vendo que aquela garota, aquela menina, tinha um pendor, uma atração muito grande para com os mais pobres, marginalizados. E assim foi a sua história, que foi crescendo, crescendo. Depois ela se interessou de entrar para a vida religiosa, procurou o convento das irmãs e tinha mesmo secretamente decidido ir para o convento. Mas seu pai a obrigou ela estudar primeiro. Então ela fez o curso, naquele tempo, curso de professora, normalista, e mais tarde, aos 18 anos, ela ingressou então na vida religiosa. E a partir de então, ela continuou, não é, com aquele mesmo ímpeto, aquela mesma índole, né, de acolhimento, de atenção, de sensibilidade aos mais pobres. Ocorreu um fato interessante. Chegou um momento que as irmãs na comunidade falou, ela não seguia o regulamento do convento, a vida interna, não é? Os horários, ficava muito fora atendendo as pessoas. E o padre, diretor espiritual, aconselhou a madre, a superiora, a que ela permanecesse um tempo fora, exclaustrada, que ela não fosse expulsa da congregação, mas também, como ela não seguia o regulamento, e ela ficou 10 anos fora. Vamos acomodando aqui, viu? Pode ir sentando. O João vai ajudando eles a sentarem aqui, viu? Pode vir. Vamos ajudar, irmã? Ajuda a gente, irmã. Por favor, com a água. Vem. Oi, Emília. Irmã Dulce. Cuide dela, por favor. Venha, podem vir por aqui. Bote Dona Maria aqui na sombra, certo? João, meu filho, traga ela aqui, vamos sentar ela aqui. Venha. Pode ir. Irmã Dulce. Não é maravilhoso? Eles vão ficar aqui? Não, aqui não, ali. Ali? Ali onde, irmã? No galinheiro? Não, não, a gente poderia fazer uma reforma, né? E construir um ambulatório muito bom aqui.
Ambulatório? Sim, a gente ganha uns 3, 4 metros, vem com telhado, dá pra colocar leito de um lado, leito do outro. Não é você quem decide o que essa congregação deve ou não deve fazer. Não cabe a você decidir. Você é uma freira, irmã Dulce. Não é Deus. Essas pessoas não podem ficar aqui. Elas não têm pra onde ir. Aqui elas não podem ficar. Eu não posso fazer isso com elas. É sempre nesse ritmo. Atendendo os pobres, acolhendo os mendigos, os doentes sobretudo, né? Trabalhou num bairro da periferia, fundou a Classes Operários, gostava de esportes e gostava da música, fazia teatro, tocava e cantava às vezes nas praças para adquirir fundos para a sua obra. Retornando ao convento, continuou a sua missão. Bom dia, meu amigo. Bom dia para os meus pobres. Deus abençoe. Bom dia. Bom dia. Bom dia, meu amigo. Uma ajudinha para os meus pobres. Esse foi para mim. Me dê agora para os meus pobres. Com relação ao poder público em Salvador, muitas vezes ela teve conflitos com o prefeito. Ela queria recolher os pobres lá no Pelourinho, por exemplo, e o prefeito dizia: irmã Dulce, não é bom aqui, é uma região de muito turismo, os pobres aqui vai dar uma imagem muito ruim para os turistas. E ela dizia: então o senhor me indique algum lugar, alguma casa que eu possa acolher. E a senhora ficou vagando de casa em casa, algumas casas que ela teve a intenção de acolhê-los, pois até que finalmente a irmã lá do convento diz: irmã Dulce, tem lá no fundo do quintal o galinheiro, acolha os seus pobres lá. E ela assim o fez. E ali começou então a sua grande obra, hoje um dos maiores hospitais, o Complexo de Roma, lá em Salvador, onde a obra continua, o grande hospital acolhendo os desvalidos com mais de 400 leitos. O governo apenas ajudou na construção do Círculo Operário. Depois, para autossustentar a iniciativa, Irmã Dulce teve uma ideia diferente. Criou 3 cinemas, cuja renda era revertida para o benefício da comunidade. Esse foi, assim, um caminho, o percurso de Irmã Dulce, não é? Ela ficou também conhecida mundialmente porque foi indicada a certa época pelo presidente José Sarney para concorrer ao Prêmio Nobel da Paz. Enfrentava aquela vida que ela tinha de luta de dia e noite na sua missão, que ela julgava o objetivo total da sua vida. Numa época em que o conceito de ONG era quase inexistente, ela chamou empresários e banqueiros a assumirem sua responsabilidade social. E assim, ergueu hospitais, escolas e toda a sua obra social. Ela não ganhou o título, mas acabou sendo conhecida internacionalmente. Conheceu o Papa São João Paulo II por 2 vezes. Uma vez o Papa foi visitá-la quando veio ao Brasil. E assim a sua obra foi sendo reconhecida pelo Brasil e também fora. Então aqui nós temos o altar mor da igreja, do santuário. Todo altar recebe uma relíquia de um santo ou de um mártir. É encrustado aqui, ó, bem no centro do altar. Por isso que o padre, o sacerdote, beija o altar antes da celebração. E essa relíquia vem desde os inícios da igreja. Aqui se dá a celebração do mistério da salvação, o mistério eucarístico. E os mártires, os santos, foram aqueles que já alcançaram a glória celeste.
Então a igreja manteve essa tradição. E quando o padre Marcos foi fazer a reforma do altar aqui na igreja, em 2017, ele requereu então algumas relíquias, e vieram relíquias de três santos, da irmã Dulce, na época era Beata, também da Albertina Berbrock, Beata, e de Santo Antônio Maria Galvão, o primeiro santo brasileiro. Então aqui no nosso altar tem uma relíquia da Santa Dulce dos Pobres. Então essas relíquias elas ficam encrustadas aí nesse mármore que existe aí no altar. Exatamente. Fica encrustada aqui. Você pode até aproximar. Aqui dentro, então, está um pedacinho do osso de Santa Dulce. São relíquias de primeiro grau, dos três santos, dos dois santos e da Beata Albertina, para demonstrar essa riqueza de alguém que acreditou no mistério salvífico de Jesus Cristo. E qual a importância, padre, dessas relíquias hoje aí, a irmã Dulce canonizada agora no dia 13, próximo passado de outubro de 2019, para Manhuirim? Foi uma coincidência muito feliz, de essa canonização da irmã Dulce, e a gente ter aqui uma relíquia dela no nosso altar, Uma mulher dada aos pobres, que naturalmente nos fala dessa grandeza do serviço de doação aos pobres, que leva à santidade e santificação das pessoas, que nos remete necessariamente ao nosso fundador, Padre Júlio Maria de Lombardi, que também está num processo de beatificação, de canonização na igreja, e foi outra pessoa também inteiramente dedicada aos pobres aqui em Manhuirim e em região. Então, padre, agora faz um convite para as pessoas que estão assistindo para vir conhecer. Outro dia, quando celebrávamos aqui, no dia 13, no dia da canonização, eu convidava a Assembleia para vir aqui beijar o altar também, Então, quando você vier ao santuário, venha ao santuário e, passando por aqui, passe a mão no altar ou beije o altar, que é um lugar sagrado, onde se dá o mistério da nossa salvação, e aqui está a relíquia em primeiro grau de uma santa, a primeira santa brasileira, Santa Dulce dos Pobres. A Igreja Católica, ela sempre teve um carinho muito especial com as figuras dos santos, porque os santos, na verdade, são modelos de seguimento a Jesus Cristo e, ao mesmo tempo, eles nos animam a viver as virtudes do Evangelho. Então, aqui no Santuário do Bom Jesus, nós temos três relíquias num altar. No dia 12 de maio de 2017, foi o dia da consagração deste altar aqui no Santuário com Jesus. E nele, Dom Emanuel Messias de Oliveira, bispo da Diocese de Caratinga, depositou sobre o nosso altar essas três relíquias de São Galvão, que foi o primeiro santo brasileiro, a Beata Albertina Marte, que é do Rio Grande do Sul, e a irmã Dulce, que no dia 13 de outubro foi canonizada no Vaticano pelo Papa Francisco. Ora, essas três relíquias dão todo sentido, porque o altar, já dentro da nossa tradição católica, é um lugar primordial da consagração. Então, para nós aqui de Manhuirim, nós ficamos muito felizes. Por quê? Porque aqui estão depositadas as relíquias desses santos e, de modo especial, da irmã Dulce. Então, nós nos sentimos profundamente próximo à irmã Dulce e à irmã Dulce, a nossa comunidade paroquial aqui de Manhuirim. Então, isso é importante por quê? Porque o santuário já é um lugar de peregrinação. Muitas pessoas vêm até Manhuirim conhecer esta bela obra religiosa, arquitetônica, aqui do nosso santuário. E também torna-se um lugar de veneração, Os fiéis podem se aproximar, tocar aqui nesse altar, porque aqui foi depositada uma relíquia de primeiro grau da primeira santa genuinamente
brasileira. Então que a Irmã Dulce possa interceder por cada um de nós, de modo especial, para a nossa cidade de Manhumirim. Padre, qual a importância dessas relíquias que se encontram depositadas aqui no altar do Santuário do Senhor Bom Jesus para atrair o turismo religioso, os fiéis, as pessoas que realmente abraçam a causa da nossa Santa Amada Igreja? Olha, é importante por quê? Porque o santuário já é um lugar onde você encontra um espaço físico favorável à oração. Depois, você pode encontrar justamente a tranquilidade, a paz, a serenidade, como também encontrar os padres para fazer uma boa confissão. E também nós aqui temos, né? Não precisa ir só à Bahia, nós temos aqui uma relíquia de primeiro grau depositada no altar e você que é devoto da Irmã Dulce poderá tocar, rezar, pedir a Deus por intercessão dela uma graça a receber. Então, convido a todos os brasileiros, todos os fiéis devotos do Bom Jesus, do Padre Júlio Maria, da Irmã Dulce, a vir também a Manhumirim, conhecer essa terra religiosa, essa terra onde aqui também pisou um homem santo, o Padre Júlio Maria. Nós temos vários momentos de celebração, todos os dias à noite nós temos missa aqui no nosso santuário, final de semana são diversos horários também de celebração. E a nossa cidade é uma cidade acolhedora, está sempre de portas abertas para acolher a todos. Venha conhecer Manhumirim e você ficará muito feliz. Outro dia, quando celebrávamos aqui, no dia 13, o dia da canonização, eu convidava a Assembleia para vir aqui beijar o altar também, não é? Então, quando você vier ao santuário, venha ao santuário e, passando por aqui, passe a mão no altar ou beije o altar, não é? Que é um lugar sagrado, onde se dá o mistério da nossa salvação, e aqui está a relíquia em primeiro grau de uma santa, a primeira santa brasileira, Santa Dulce dos Pobres. Que nada.
as pombas, pombas da paz.